Thank you.
¿Y ahora qué? Thank you.
Thank you.
ressaca. Thank you.
pessoal, é pé pessoal. Não gosta de propósito, né? Não gosta de propósito. Thank you.
chão? Cadê o chão, filho? Ah, ok. Porque ele bateu no Felipe no estômago, né? Ok, pode ser. Ter batido no vidro, né? Pode ser isso. Muito quatro, acho que é 6.